Salve, salve, rapaziada, nossos amigos trilheiros. Sejam todos bem-vindos ao canal Loucos por Trilha 71. Estamos hoje aqui em Forquetinha, Rio Grande do Sul, e com a galera dos Foguetinha, povo. Vamos fazer o trajeto hoje da trilha. Trajeto novo, galera, desafio novo. Show de bola. O evento é daqui a um mês, 14 e 15 de outubro. Foguetinha, povo, é o que liga. Fala aí, galera. Vai ser show ou não vai ser show? Vai ser show, galera. Ó, quero ver todo mundo dia 15 de outubro aqui em Forquetinha, no sétimo encontro Forquetinha Pova. Só trilha top, só vem, cruzado. Isso aí, galera. Bora lá. Só vem. Valeu. Puxador as foguetinhas, povo. Bem louco e trilhão, rapaziada. Aí fica bem louco, rapaziada. Última.
Curva das Bananeiras. É bonito o nosso esporte. É bonito, Sérgio. Fogatinho, puva!
ainda, rapaziada. Estamos andando no interior de Forquetinha, Rio Grande do Sul, galera. Uma pequena prévia aí do evento dos Foguetinhos, que vai ser 14 e 15 de outubro. Juntamos uma galera aí. Bora ser feliz, né, galera? Essas gramas aqui.
agora, dia 14, 15 de outubro. Vamos invadir Forquetinha, galera. Loucos por 371, tamo na área, galera. Vamos 91, vamos TTR. Aí, gurizada. Aí o Nicolai, vai, a galera, 555. Essas trilhas aqui o cara já conhece, é perto de casa. Trilhas para todos os gostos, rapaziada.
caminhando do alemão louco, rapaziada. Olha essa trilha, galera. Essa é top. Vem, vem, o Henrique. Rico, rapaziada, meu mercado. Eita! Aí, Ramon! Duas TTR. Aí vem mais uns doidos.